peu de... Shelter, my own protection, baby. Be with myself and center, clarity, peace, serenity. Take the baby steps till I'm full grown. 22 metros. Fairy tales don't always have a happy ending, do they? And I foresee the dark ahead if I stay. Ele com esse trançado de frente, né, maluco? Olha lá. Porra, ele fez assim até a boca e o bico. Olha como é que ia ficar fodão. Vai dar mó visual assim. Então, imagina essa porra da parada viesse até a boca e o bico. Eu tava falando, ele entrava mais uma porra dessa, um trevo desse. Eu pedi.
Terceira gaiola. Quarta. Quinta. Cada gaiola segurar. Acende só de novo. Sexta. Sétima. Marcelo, quando tiver o comando aí, fala pra os pratinhos aqui no final aqui. É, com fogo na bucha aí. Modelado aí de 22 metros, turma da caravela. Prometendo dar um showzinho bom, hein? Belíssima calça riada, hein? Só o pessoal da turma no campo. E nós, é claro. Aí, ó. Saindo da mão. Vamos torcer agora é pros amigos, para dar tudo certo, sair tudo nos conformes. Vamos lá filmar por baixo da pelota. Falou, um pouquinho para você. Olha, vou falar uma coisa, hein? Deixa eu sair. Falar uma coisa, pra... o balão vai ficar muito em cima das árvores ali, ó. Por causa das gaiolas. Era pra trazer essas gaiolas. Presa aí, pra cá. Tá, presa aqui, ó, Rabinho. Traz as gaiolas pra cá. Ali, ó, olha só. Dois. Terceira. Mas o ideal era trazer as gaiolas para cá. Deixa levantar mais. Deixa levantar mais. Deixa levantar mais. Deixa Três da aula no alto. Vai puxar a quarta agora. Pega essa abelha aí, Rob. Rabinho! Oi!
Cadê os 40 quilos a mais que o nego falou? Cala a boca. Aí você sentado em cima da gaiola. 3. 4. Vai ficar bonitão. Nego, tá saindo pra cá o balão. Tô pra quinto agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, indo para a sexta. Aqui, ó, tá eu, agora você, tá eu. Pegou a sexta. Olha lá. Três, quatro, cinco, seis, sete. Vai pro estabuleiro agora. Agora tá vindo pra cá, ó. Vamos, tá aqui na cara aqui, ó. Pô, ainda tá pingando a bucha, mano. Pra caralho, o chapéu começa a tomar assim. Aqui é de alumínio. É uma porra. E o esmalte não faz furo. Boa! Bora! Aê, garoto. Olha o canadinho aí, pessoal. Uhul! Valeu! Cabeça! Oi, cadê o garoto da guia? Olha a guia aí, ó. Vai soltando ela. Cadê o garoto da guia? Eu? Mete estilete nessa porra. Valeu, não fiz nada. Agora já subiu, filho. Até chegar lá e já levantou tudo. Arrastando no vento, filho. É, se for só track ali, beleza. É só track. Funciona ou não funciona? Eu já fui, vai jogar aqui também. Apaga a luz, apaga a luz. Arranca a luz da tomada aí. Só um que foi, ó. Mas ali tá bom, o rabo de vai bater bonito. Delega tudo! Thank you.
pisca aí, ó. É, entrou nas nuvens. Tiro seco, né, cara? Aí, o balão tá voltando aqui na cabeça, acima das nuvens. Felizmente aí dentro das nuvens. Todo mundo vê, balão bonito, saiu tranquilo, show de bola. Começar a sair lá um pouco de fogo lá das nuvens lá. Porra, se tivesse aberto, hein? Essa gaiola foi o bicho, hein?